Olá, boa noite. Os protestos ganharam as ruas de pelo menos 120 cidades brasileiras nesta quinta-feira. Em Salvador, houve confronto com a polícia. Em São Paulo, 10 mil manifestantes ocupam a Avenida Paulista. E é lá que está a repórter Ana Luísa Médici. Boa noite, Ana. Milhares de pessoas se reúnem neste momento aqui na Avenida Paulista. Esta é a sexta manifestação que acontece na cidade de São Paulo nas últimas duas semanas. Ao contrário da última terça-feira, quando não se via muitos policiais pelas ruas, hoje a segurança foi reforçada com mais de 3 mil homens que acompanham as manifestações. Por enquanto, não há sinal de tumulto e o protesto se mantém pacífico. As faixas e cartazes contêm as mais diversas reivindicações, como mais saúde, mais educação e menos corrupção. A manifestação foi convocada mais uma vez pelo Movimento Passe Livre e ainda não se sabe qual o caminho que irá percorrer pelas ruas da cidade de São Paulo. Vamos agora ao vivo a Brasília com André Carrasila. Boa noite, Ana Luísa. Agora o clima aqui está bem mais tranquilo. A pista que dá acesso ao Palácio do Planalto, onde trabalha a presidenta Dilma Rousseff, já foi liberada pelos manifestantes que voltaram a se concentrar no gramado que fica em frente ao Congresso Nacional. De acordo com cálculos preliminares da Polícia Militar, são pelo menos 10 mil pessoas, mas o número parece bem maior. 3.500 policiais militares fazem a segurança dos manifestantes e dos prédios públicos. Por questões de segurança, a Câmara dos Deputados determinou que algumas obras de arte que enfeitam, decoram os salões da Câmara dos Deputados do Congresso Nacional fossem retirados para o caso de uma eventual invasão dos manifestantes. Fernanda. Obrigada, André. Bom, essas e outras notícias sobre as manifestações em todo o país, você acompanha daqui a pouco no Repórter Brasil, que começa às 9 da noite, horário de Brasília. Até lá!